Uma das moradoras ilustres aqui da Orla da Lagoa, as capivaras. Só de boa na lagoa. Muitos filhotinhos. E essa chuva aí, dona capivara, como é que tá? Hã? Mais uma ali. Tem um monte lá no fundo. Acho que até ela já enjoou de molhar. Tá aqui debaixo das árvores aqui para diminuir um pouco da chuva. Dá um oi pessoal do canal aí, dona Capivara. Pede para eles curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Compartilhe, se inscrevam no canal aí desse doido, gente, para ele parar de encher o saco, de ficar me filmando aqui, viu? Se inscreve aí, desse mala sem alça. Obrigado, dona Capivara. Mesmo que foi assim, mas valeu. Ai, ai, ai. Amigos, uma das opções aqui de lazer aqui são os restaurantes que tem na orla. Esse aqui é um dos melhores, ó, o Framboyant. E aqui a margem, à beira da orla aqui, tem esses decks que eles fizeram aqui, ó, para você tirar aquela foto, para ficar apreciando a lagoa. Que a água é aquele negócio, né? A água traz aquela paz. A nossa lagoa aí bem no centro de Lagoa Santa. Hoje tá que chove, ela tá que enche, ó. Água demais, menino. Ó. Que imagem. Olha aí. Aí temos esses decks aqui para você passear com a sua família, curtir a natureza, tirar aquela foto top para pôr no Instagram. Bacana demais. E vários restaurantes aqui à beira da orla aqui, ó.
Aqui é o ponte da cidade, né? Aqui a noite bomba, meu filho. É isso aí. Bora passear em Lagoa Santa, meus amigos. Curte aí. Oh